Eu sou a Gisele Santos, eu sou nutricionista, sou uma das hosts do DeckCast e eu tenho como objetivo principal levar o nosso propósito para o maior número de pessoas possíveis. Sejam muito bem-vindos. Saúde, fitness, informação e muita resenha. Sou o Guilherme Weisshaupt, treinador e um dos hosts do DeckCast. E eu sou o Rafael Assayag, empresário e também um dos hosts do DeckCast. A gente vai trazer para vocês valores, propósito e transformação em todas as áreas da sua vida. Bem-vindos ao DeckCast, podcast que mergulha nos bastidores das jornadas que moldam os vencedores. No episódio de hoje, temos o prazer de receber uma personalidade que vem do interior do Rio Grande do Sul, é formada em engenharia e, por meio do humor, melhora o dia de quase 100 mil seguidores através de sua página no Instagram. Com uma abordagem descontraída, retrata o cotidiano do crossfiteiro e, além de seu papel como criador de conteúdo digital, também se destaca por sua habilidade em locução e criação de mídias de eventos. Preparem-se para um episódio aprofundador, onde exploraremos os 4 pilares fundamentais da vida profissional, intelectual, físico e emocional na companhia dele, Lucas César, o Crossverso. Seja bem-vindo, irmão. Ótimo texto. Ficou muito bom. É verdade que tá aqui? Grande parte é verdade, sou do Rio Grande do Sul mesmo. Eu tava nervoso, pô, vinha doutor e um pós, não sei o que, é a Carô Hobo, dona do CrossFit. Eu pensei, por que vão falar de mim, né, cara? Não tem muito pra encher. Não, mas ficou bom, ficou bom. Não tem muito pra encher, não, mas ficou ótimo. Cara, é engraçado você falando isso aí, né, que a gente tem trazido algumas personalidades, eu quero entender, né, como que surgiu o CrossFit na sua vida e hoje você tá aqui, junto com essas... tantas personalidades aí que a gente já trouxe que sentaram nessa cadeira aí. Cara, loucura total. Então eu quero saber como é que o CrossFit entrou na sua vida para que hoje você esteja aqui batendo um papo com a gente. Pô, antes queria agradecer muito obrigado. Bem-vindo, a oportunidade de estar aqui. Seja bem-vindo. É um sonho, eu acho, aí de poder estar num podcast, assim, conversando, podendo falar sobre algo que eu criei, que eu fiz. Algo que, pô, só ficava... fingindo que tava fazendo isso no banho ali, ou lavando a louça, fingindo que dava um podcast. Mas estou muito contente mesmo de estar aqui. Muito obrigado pelo convite, então, e por essa oportunidade, tá? O CrossFit na minha vida, em 2017, eu fiz, eu acho que uns 3-4 meses de CrossFit para melhorar o condicionamento físico pro basquete, que eu jogava basquete antes, eu tava no basquete da minha universidade, da URGS, e a gente tinha, bom, participava de alguns campeonatos estadual, chegamos a participar no nacional em Salvador. E daí aí, tinha aquela coisa... O cara era atleta, velho. Eu jogava já. Vai vendo, tava escondendo ouro aí. Não. Altura ele tem. Não, era só a postura e eu ando com atletas. Eu só fazia... ali, mas né? no Sul o basquete é muito forte, né? Primeiramente então... também... Caiu de paraquedas aqui, Botelho. É, mas pior que eu já conversei bastante com o Lucas. É, ele também... Você caiu de paraquedas aqui mesmo, né? Em São Paulo. Caí acabou dando certo o deck. Graças a Deus. Mas é uma honra estar com você aqui hoje, aqui, falando da sua página, que eu acompanho também há bastante tempo. E a minha estreia como co-host. Você tem ideia que eu fui promovido? Tá de parabéns. Ele mandou tão bem no episódio dele que aí a gente teve que promover ele a co-host aqui, tá vendo? Depois eu mando o Pix, galera. É isso aí. Entendeu? Mas continua aí. Você tava lá que eu te interrompi, né? Que você era... Não, tranquilo. Que você era atleta. Não era atleta. Né? Era estudante de engenharia. Praticava basquete ali. E então eu fiz ali um pouco tempo, mas eu não sabia de nada. Não sabia os nomes. Eu só sabia que era bom pra condicionamento físico. Era diferente, eu não gostava de academia e coisa, testei um pouco ali, mas foi bem pouquinho, 2017 ali, alguns poucos meses. Aí parei. Comecei de verdade, assim, e não só fazer, como consumir e logo na sequência produzir conteúdo, foi em 2022, saindo da pandemia. E daí a gente ficou 2 anos parado e eu sempre tive atividade física como uma válvula de escape para mim. Sempre pratiquei umas 4-5 vezes na semana. Seja futebol, seja basquete, hoje CrossFit. E na pandemia eu fiquei total trancado em casa, então eu não praticava. Então foi muito ruim esse momento. Quando eu tava saindo, eu pensei, cara, vou me afundar em alguma coisa. Eu já tava meio cansado de praticar basquete, futebol. Lesiona muito, né? CrossFit é melhor que não machuca. Aí eu falei, cara, vou pegar o CrossFit então e vou me afundar. Cara, isso aí eu sabia que eu ia viver... Que você falou que a maioria dos criadores de conteúdo, eles começaram na pandemia. Hoje, de grandes criadores que a gente vê. Uhum. E você foi no após, né? Na pós. Mas eu não conhecia o pessoal. Eu não praticava CrossFit, eu não consumia CrossFit. Fevereiro de 2022 eu comecei a fazer CrossFit. Em março de 22, um mês depois, eu fiz o meu primeiro post. Então, quando eu comecei a postar, não conhecia, não sabia quem era Carô, não sabia quem era o Gui, a Gisele, o Anderson, não sabia que existia CrossFit Games, não sabia os nomes, Gustavo Cunha, não sabia de nada. Pensei, não, vou começar aqui uma coisa nova. E nem trabalhava com Instagram ou comunicação? Nada. Eu estudava engenharia, eu estava entrando assim, na reta final da minha faculdade, que daí já é a hora que tu tem que se direcionar para alguma coisa. Engenharia de produção tem alguns caminhos que tu pode seguir. E ao longo da faculdade eu testei ali consultoria, eu trabalhei em gestão numa multinacional, eu trabalhei num time de projetos numa empresa de logística e nada assim eu me achei, nada despertou. Eu já estava entrando no final da faculdade, então praticamente todos os conteúdos da engenharia eu já tive contato e nada me animou, sabe? Então eu tava meio que, o que eu vou fazer, sabe? Que engenharia não sou muito feliz hoje que sou formado, mas, pô... Não... Você lembra seu primeiro post? Qual que foi? Cara... Se foi bom, se não foi... Não, porque, às vezes, eu tenho certeza que não foi bom. Eu tenho certeza que... O meu terceiro post foi bom. É. Eu lembro, eu tinha um seguidor, eu acho. Eu... Sua mãe. Não, mãe nem sabia. Eu não contei pra ninguém. Tô começando um projeto. Meus amigos e tudo mais, eu não contei pra ninguém. Pensei, não, eu vou criar uma coisa e ficar em segredo. Se o negócio bombar por conta própria, é porque é bom. Senão, não vai... Você nem mostrava a cara, né, no começo. No começo, nem mostrava a cara. Eu lembro, acho que o terceiro post, assim, deu, tipo, 3 mil views. Aí eu falei, caramba, velho. Foi. Olha só, tem, né? Aí eu comecei a postar, na época, 2 memes por dia. Produção, eu tenho 2 irmãos. Um deles me ajuda também, me ajudou bastante nisso. Aí, no início, era 2 memes por dia. Aí ali pelos 9 mil seguidores que eu comecei a aparecer. Mas é duro aparecer, né? Porque dá uma vergonha. Puta merda, tu faz o vídeo ali... Quebrar o gelo de falar com a câmera, né? Nossa senhora, a câmera assusta demais, é um negócio... A estatística ela é bruta de pessoas em falar em público, né? Tem gente que prefere morrer do que falar em público. Não, mas é um puta diferencial, né? Exato. É um puta diferencial, acho que pra essa área se aparecer ou você só fazer um meme... Porra, deve ser bem difícil. Eu digo que no mundo atual, você ser um bom comunicador é um grande diferencial na sua carreira. Se você fala bem, se expressa bem, se você vai ser ali colocado em um cargo bom de liderança, de gestão, por conta da sua capacidade de comunicação. Certeza. E o contrário também, hoje se você não sabe se comunicar, as coisas vão ficar difíceis para você. Ah, não, eu acho também, concordo com isso. E você já tava namorando a Vi nessa época? Que você falou já. No off aqui, você falou que começou isso aí porque você estudou por conta dela, né? Por causa da Vi, minha namorada. Te amo, amor. Ela com certeza ela vai assistir. Ela começou a fazer crossfit agora ou foi só a firula? Ah, ela não vai fazer crossfit, ela não gosta de crossfit. O Dex tá te esperando. Ela não gosta de crossfit. Ela faz fisioterapia e não faz o crossfit. Pra que ela comendo lá, a marmitinha, não, todos, ela sofreu tudo, o Dex. Os recebidos que eu recebo lá em casa, ela show de bola. Mas fazer o burpee no piso preto, ouvi. Ó, pra quem não sabe, a Vi, ela é Miss São Paulo. Miss São Paulo. Miss São Paulo. A Miss São Paulo ficou em terceiro lugar. Olha. Essa galera do Sul, ela é do Sul também? Ela também é do Sul. Vocês passaram umas vezes a mais na fila da beleza lá, né? Aí não sobrou pra nós de Bauru, né, mano? Ai, lá em Bauru, o pessoal de Bauru foi prejudicado mesmo, foi tudo lá. Ralou no asfalto. Assoprava vidro, mano, quando era criança. Tá bom, nós estudou um pouquinho, pô. Aí os caras do Sul não deixam mais legal. Não, parabéns pra ela que tava competindo, né, esses tempos atrás aí. Em julho. E aí você criou a página... Então, você aí... pensou no dela e acabou gerando a sua. Não, então, ela tava... Vamos contextualizar rapidinho concurso de Miss pra vocês entenderem. Concurso de Miss, quando a gente fala concurso de Miss, o que vem na cabeça de vocês agora é o Miss Universo, que é a principal franquia. Que eu passava na Band, né? Enfim, é isso que vem na cabeça. Mas tem outras franquias. Então tem o principal e tem outras três principais que formam o Grand Slam e daí infinitas menores. Aí a Vi estava lá em Porto Alegre, em 2022, participando de uma dessa do Grand Slam, não da principal. E eu comecei a ajudar ela, então, porque é muita coisa que envolve um concurso de Miss. Tem que treinar, tem que estudar, tu tem que estar presente em rede social, tem que criar conteúdo. Tem muita coisa que tu tem que fazer. Então não é só beleza. Não é só beleza. Não, putz, é legal mal, então. Não, exato. É legal frisar também uma informação, né? Eu trabalhei com uma modelo uma vez, fez bastante tempo. Cara, ela chegava a vir pros treinos com jejum de 17 horas. Nossa. Creio que deve ser algo, né, dessa... Não sei se é a mesma vertente, você falou que tem várias, mas... Esse era um desafio, foi um desafio pra mim. Passar treino pra uma pessoa, tentar achar um limiar ali que ela conseguisse performar sem apagar. É porque qualquer impacto ali no corpo também, dependendo do que come, né? E cinta modeladora, elas usam muito também. E, cara, é uma vida bem puxada, assim. Quando eu acompanhei, eu tive esse privilégio de acompanhar, mas eu vi que era bem puxado mesmo. Bem dedicação. Quando se compromete ali... É muita coisa que tem que dizer não e fazer. Cada centímetro, né, do corpo ali faz a diferença, né? Tudo conta. Certo. Até, por exemplo, na passarela ali, 1 quilo a mais, 1 quilo a menos, ela vira visualmente, e até pra pessoa coordenar o corpo, a gente sabe dos ginásticos, né? 1 quilo a mais ou a menos, tu sente na barra. Muda. Na passarela ele também, é uma performance. Toda competição é isso, né, cara? Detalhe, né? Detalhe, né? Competição é cruel. É detalhe. Então, aí eu comecei a ajudar ela com o Instagram dela. Aí comecei a ajudar com o Instagram, comecei a entender um pouco mais sobre a plataforma, sobre como é que funcionava, o algoritmo e tudo mais. Comecei a entender que tinha que postar todo dia. E eu sou uma pessoa muito ansiosa, quero fazer as coisas pra já. Aí eu comecei a incomodar muito ela, pra ela postar todo dia, né? Aí uma hora ali eu falei, não, vou criar uma coisa minha aqui, senão daqui a pouco eu perco até a namorada, que eu tô incomodando demais, né? Aí eu falei, não, então vou criar uma coisa minha. Mas o quê? Aí que entrou, eu já tava 1 mês no CrossFit nessa época. E eu não fazia ideia, pensei, vai ter que ser algo que eu goste, né? Não vou, tô querendo sair da engenharia, vou criar um Instagram sobre engenharia? Pô, vai morrer amanhã que eu não vou falar nada. Então comecei a pensar... Isso já tava definido na sua cabeça, que engenharia não ia rolar. Bem definido, assim. Eu torcia, né? Na época não tinha... Era o que tinha por enquanto, né? Eu tinha que criar alguma coisa pra sair da engenharia. E daí eu pensei, tá, então vai ser relacionado ao esporte, porque é o que eu gosto, é o que eu sempre gostei, futebol, basquete, hoje o CrossFit. E daí eu fui olhando, fui analisando, vendo o que eu gostaria mais de fazer, e daí eu comecei a pesquisar sobre o CrossFit. Aí eu descobri que tinha o CrossFit Games, e daí quando eu vi numa ótica de esporte que me pegou, porque eu e o meu irmão do meio, o Matheus, a gente sempre teve isso de... conversar sobre coisas do esporte, sabe? Sobre o jogo do Inter, sobre a NBA, se mandar estatística, jogos, jogadas, ficar discutindo. Ah, quem são os melhores 5 jogadores da NBA dos anos 80? Aí faz uma lista, aí discute, debate. Sempre gostamos muito disso, eu e meus amigos também. Então, quando eu vi que o CrossFit tem esse lado, eu falei, não, então combina comigo, fecha comigo. Pô, tem estatística, tem a tia Claire que ganhou não sei quantas vezes, tem isso, tem aquilo. Aí que eu falei, não, então acho que eu vou criar de CrossFit, fazer meme aqui, porque a única coisa que eu consigo postar todo dia seria alguma piada, uma bobagem. E vamos ver o que acontece. Aí no início eu nem pensei muito, eu fui mais no impulso de só vou começar, depois o que precisar mudar eu mudo, o que precisar melhorar eu melhoro. Foi um logo horroroso de feio que eu coloquei. O nome era CrossFit Memes quando começou a página. Aí depois que virou Crossverso. Eu acho que eu fui te seguir um vídeo que tinha uma chavinha assim que você dava um peteleco nela. E aí acho que era do... Treinar ou não treinar. Do treinar ou não treinar, né? Sim. Aí eu lembro até o final do vídeo até hoje que você dava um peteleco na chave, a chave saía da mesa... E caía no chão. Aí caía no chão e aí tava lá. Treinar, né? Treinar. Acho que era no dia do descanso, né? Um negócio assim, né? O que fazer? Aí. Treinar ou não treinar? Não tinha como fugir. E com quantos seguidores você tava quando você mudou o nome da página? Você já tinha um reconhecimento ou você já... Não, tinha uns 9 mil. Foi junto mais ou menos tinha, quando eu comecei a aparecer. Ô Lu, e esse processo aí foi tudo orgânico? Você tem... até os 8 mil mais ou menos, eu impulsionava alguns posts. Aí quando eu comecei a aparecer, eu parei. Eu falei, não, vamos ver como é que vai. E começou a ir muito bem. Quando e você não, aparecer... não tem trabalhado com tráfego, nada? Agora não, só quando é alguma coisa com alguma marca ou algo assim. Mas de posts meus, não. Agora só de... Caraca, é um desafio, porque sobreviver no Instagram só no orgânico é... Só no orgânico. Crescer só no orgânico é muito difícil. Seu conteúdo tem que ser muito bom mesmo. Tem que ser bom. Porque... É que o nicho dele também ajuda bastante, né? Entrega, né? É, o humor ajuda muito, porque o usuário ele consome rápido e ele é muito compartilhável, né? Uhum. Então ele se identificou, ele entendeu a piada, identificou, compartilhou. É sucesso. E essa questão do humor, você já tinha de antes? Você já era? Porque assim, a gente sabe que ele é um cara engraçado aqui no dia a dia, né? Ele já sempre vem com uma tirada e tal. Você já se identificava com essa veia aí? É, eu acho que eu sempre fui meio bobo, assim, de ser meio palhaço, meio um pouco sempre extrovertido, vem com uma gracinha, assim. Sempre uma gracinha, sempre uma brincadeirinha. Mas nunca tinha pensado, assim, de sabe, fazer algo relacionado ao humor como parte da minha profissão ou algo assim, sabe? Hoje é o que eu mais gosto, que eu tô agora que eu terminei minha faculdade e eu posso, então eu tenho mais tempo de ler e estudar coisas que eu gosto. O que eu tô mais estudando é sobre humor, sobre audiovisual, que eu tô gostando bastante de produções audiovisual, mas é o que eu mais tô gostando hoje, assim, de entender, de aprender, de ver. Acho que você comentou comigo que você vai fazer um curso aí, né? Isso. Eu tô analisando para que lado eu vou agora aqui. Agora que eu não tenho mais engenharia me cobrando. Ô Lucas, e o julgamento? Como é que ele é? Porque numa primeira, principalmente no caso que é humor, né? O Otero também desenvolve bastante nas redes sociais, o Gui também. Mas eu sei que é humor. Eu imagino que deve ter um julgamento de familiar, de amigo próximo. Pô, o cara tá... Aleatório, né, cara? Pô, o cara tá... Virou blogueiro de CrossFit, meu. Eu acho que os haters também, né? Quando que essa chave vira pra você de... Meu, vou fazer isso, vou me dedicar pra fazer isso bem feito. E como que é lidar com esse julgamento se ainda... Passa por isso, já passou, nunca viu dessa forma? Cara, até hoje em dia, assim, dependendo do vídeo que eu faço, assim, eu olho, assim, às vezes e penso, ô, louco, velho, mas isso aqui é muita bobagem, não é possível, sabe? Tem os vídeos que eu olho... Eu penso a mesma coisa, velho. É muita bobagem, eu vou postar. Cara, daí eu paro, pô, pronto, vai estourar. Agora é só vem de relance, às vezes, assim, hoje já não... Tipo, eu penso, é muita bobagem, azar, é bobagem, mas é post que eu tenho que fazer hoje, né? Aí eu posto. E já aconteceu com você aquele caso assim de... Cara, esse post não vai virar nada, tá? Uma meleca, né? Aí você vai, posta... E vai, né? Pum, viraliza. É, o da chave que tu falou, eu não esperava tanto. É o meu com mais views. É o meu com mais views, eu acho. Então, né? Eu não esperava. Por isso que assim, aí tem que entrar... Né? Acho que uns 7 milhões. Por isso que tem que entrar nessa lógica. Você fala, conteúdo é conteúdo. Não dá. Pra mim, às vezes, tá ruim. Mas às vezes pro público o negócio vai virar, então... E o que acontece bastante é tipo... Ah, encontrei alguém ali num campeonato, algo assim, a pessoa fala de um vídeo específico meu, assim, que esse vídeo pegou a pessoa. Então às vezes é um vídeo ruim, que eu não gostei tanto, não deu views, deu poucas views, pouco engajamento, mas para aquela pessoa foi aquele vídeo que pegou ela, por causa daquele vídeo que ela gosta da minha página. Então não tem que ficar julgando muito o teu conteúdo. Pega e posta. Cara, pega e posta. Hoje um dia vai vir um bom, um dia vai vir um ruim, paciência. Hoje o Matheus, né? Matheus, pra quem não sabe, um dos sócios aí da Fênix, ele me mandou uma mensagem de um aluno que entrou hoje no time. E eu falei, pô, da onde que ele veio, né? Eu sempre pergunto pra entender da onde que estão vindo os novos alunos, ainda mais agora que eu tô sem competir, eu não tô aparecendo muito, né? Então, geralmente, a maioria dos alunos vinham de competição. Porque a gente tá na arena, tal, o cara tá vendo a performance, ele quer fazer, às vezes, o treino que você faz e tal. Mas aí o Matheus, não, ele viu um vídeo seu no Instagram, que estava patrocinado, porque eu trabalho também com... Eu uso as duas mídias, né? A orgânica e a mídia paga, né? E aí ele viu um vídeo que ele mora nos Estados Unidos, chegou para ele o patrocinado, eu fazendo um snatch lá e tal, e aí ele foi dar uma olhada e tal, viu o Instagram, viu a planilha e foi. Virou aluno, né, hoje. Internet, é louco. Não para. Então você vê que... bizarro, né, velho? Você tem que ver que isso, né, meu, é um negócio que hoje em dia é um... Não, mas volta lá no julgamento. O que você sente aí? Pô, o início era muito difícil. O início, quando eu, ali pelos 9 mil, que eu falei, não, eu vou começar a aparecer. Nossa, aí era difícil. eu não falava para as pessoas, né? Então as pessoas ao meu redor não sabiam. Você não chegava nos amigos, falava assim, ô, me segue lá, eu comecei um projeto novo. Não, isso não fazia. Quem... Minha família sabia, meu pai, minha mãe, né? Mas meus primos, meus tios, eu não, também não tinha falado. Eu deixei. Falei, ó, vai, é um... que der, deu. Então, o que me tranquilizava é que, pô, quem tá ali, quem seguiu é porque quer ver, sabe? Gostou, alguma coisa gostou. Então, eu tentava me apegar mais nisso do que na vergonha que é aparecer, né? Que antes eu não postava nada, não era de rede social. Eu tinha meu perfil pessoal ali, postava uma vez por ano pra atualizar, só a fotinha de perfil. E show, então não era de ficar aparecendo. Então as primeiras vezes foi bem difícil, assim. Mas eu tava comprometido que era isso que eu ia... Que eu me comprometi a tentar fazer isso dar certo. Falei, bom, não vou morrer na praia por vergonha, né? Se for morrer é porque é ruim. E daí comecei a postar. Mas até hoje, às vezes, tem um que outro que pega, assim, tipo... Mas esse tá muito bobo, velho. Não é possível. Mas eu posto, sim. Já passei. Mas no início foi bem difícil. No início era todo post que eu ia postar, assim, era uma vergonha, só clica e... E depois eu acho que também, hoje você tem feito eventos presenciais, daqui a pouco eu vou te perguntar também como é que foi esse início do seu trabalho, né, nessa questão, mas o público já te reconhece, né, na competição, já vem, fala de Crossverso e tal, eu lembro que aqui no Deck, o dia que você chegou aqui, perdido, do nada, aí alguém veio e falou, ó, o Crossverso treina aqui e tal. Eu teve um cliente, né? O Caio. O Caio. Ficou doido. O Crossverso é postado, viu? Do Instagram. Ficou doido. Só pra mim ele foi umas 3 vezes de você. É. Pô, o Crossverso tá aí, não sei o quê. Muito obrigado, Caio. Me salvou o Caio, viu? Pois é. Já vim aqui, né? Esperando poder treinar com a galera, né? Os caras, né? E daí o Caio veio me reconhecer. Eu falei, Caio, graças a Deus. Alguém vai me ajudar aqui, vai me dar uma moral, né, meu? Um dos nossos primeiros alunos, né? Foi, o Caião? É. O Caião mora aqui do lado, transformação né? Absurda. Você fez um post, esse eu queria falar, inclusive eu quero convidar vocês também a ver esse vídeo, você já até sabe qual é, que foi um diálogo com a Marília e a Gabriela. É, isso foi bom. E aquele ficou muito bom, e agora você começou a falar sobre aparecer, né, e não aparecer. Cara, aquele encaixou certinho, né? E, tanto que tem muitos alunos aqui que me falam desse post, né, que você fez. Já falaram mais, agora você já tá mais entrosado com a galera, mas essa tela verde também é uma coisa que... A tela verde, né? Pra quem não sabe, que fica um diálogo assim, né? Como se você estivesse numa entrevista mesmo com ela e encaixou tudo certinho, foi um dos seus posts mais entregues, né? Você já esperava desse? Cara, esse aí... eu tenho certeza que você fez já sabendo que ia longe. Né? Esse daí... É meu primeiro podcast, né? Não. Esse aí... Geralmente, quando assim, eu tenho uma ideia um pouco mais elaborada, assim, que eu acho, não, essa aqui tem futuro, eu deixo ela maturando, assim, sabe? É, tem vários posts que eu penso no dia, assim, tiro um tempo do dia pra pensar, penso, tá, papum, gravo. Você anota? Anoto, se precisar escrever um roteirinho, e tudo mais, faço. E posto, assim, coisa mais rápida. Mas tem alguns que eu... penso assim, vejo e falo, não, aqui tem alguma coisa boa, não vou gastar num impulso aqui, vou deixar maturar. E esse foi um, eu tava ali com essa ideia e deixei. Até que um dia eu peguei pra gravar, gravei e não tava feliz com ele. Não tava, sabe? Eu pensei, pô, dava pra ficar mais engraçado isso aqui. Aí eu deixei ele gravado ali, mostrei, geralmente quando eu faço assim, daí tô com alguma dúvida, mostro pra Vi, pra minha namorada, mostro pro meu irmão, pergunto o que eles acharam e tudo mais. Você vê que ele tem um processo de criação. E vejo... Exato. E, só que é bom perguntar ali... Agora, antes eu morava com meu irmão em Porto Alegre. Agora eu não moro mais com ele. Então eu só recebo a mensagem. Mas eu prefiro pessoalmente, pra ver a reação mesmo da pessoa, né? Porque senão tu dá aquela colherinha de açúcar, né? Não, tá bem legal. Assim. Posso lá. Então, mas eu mostrei pra eles, eu vi que não tava tão legal e eu já tava com esse sentimento de, não, esse aí não tá muito legal. Não passou a triagem. Não passou e eu já tava com o pé assim, né? Eu mostrei pra eles, quando vê eles acham muito engraçado, eu posto. Mas veio esse feedback bem parecido, eu pensei, não, deixa. E daí eu deixei, ficou mais uns meses lá, parado no meu... eu tenho um grupo pessoal comigo mesmo, né? E daí eu faço isso também. Deixa minhas ideias lá. Dica. Boa, um grupo com vocês. É ótimo. Isso é ótimo. Estratégia de produtividade. Isso daí. Eu tenho vários grupos, no caso. Eu tenho um só para vídeos da Crossverso. Mais conhecido como uma nuvem, né? É, uma... WhatsApp ajuda muito. Aí um dia eu falei, não, é hoje, vamos lá. Vamos pegar, fazer direitinho, tentei enquadrar melhor, que eu achei que o enquadramento não tinha ficado tão legal. Que daí num vídeo, muita coisa comunica, né? Não é só a palavra que tá falando. Se tu vai usar um filtro, comunica alguma coisa. Por exemplo, se a gente fazer um experimento aqui, pega nós, põe uma venda, nos larga no meio de uma sala de cinema, a gente não sabe o que tá vendo. 5 minutos a gente vai descobrir, a gente sabe se o filme é de terror, de comédia, de ação, suspense, a gente sabe o que é. E ninguém precisou falar. É. A trilha sonora fala, as roupas, as cores das roupas, o filtro, tudo isso comunica. Então eu falei, não, vou fazer um mais caprichadinho, acertar o ângulo da câmera e tal. Eu falo isso, mas eu não domino isso. Eu só sei que isso existe. É o empírico, cara. É o empírico, testando e, né, é o erro e acerto. Isso também é um método, né? Perfeito. Aí eu, refiz, mudei o diálogo, mudei o texto ali. Daí eu falei, não, esse aqui tá legal, agora ficou bom. Aí eu já mostrei pra Vi, pro Matos, meu pai... Mas esse eu já sabia, daí eu falei, não, esse aí vai bem. Mas não achava que ia tão bem. E um vídeo que quando você chegou aqui, que você me chamou, vamos gravar um conteúdo assim, e eu acho incrível essa criatividade dessa área de vocês do humor, de como é que vocês... É. Você falou assim, não, tô chegando aqui no Deck, qual foi o primeiro insight que você teve? Eu chegando pra treinar no Deck, aí no dia tava a Bia... Acho que eu, aí. Tem monstro aqui, né? Tá louco, mano. Aí ele catou, colocou todo mundo fazendo um movimento diferente. Você já fez o roteirista ali na hora. Falou, ó, você faz isso, você faz aquilo, você faz não sei o que, eu vou ficar aqui. Aí você me filma com a cara de espanto. E acho que foi o vídeo também que você fez em collab com o Deck, né? Com o Deck, né? Acho que deve uma trilha sonora o vídeo mais visualizado do Deck aí. Ó, então quem não assistiu esse vídeo pra ver o Deck lá também, né? Não tá no Deck, Lucas. Tá no Deck. Tá no do Deck, collab. Vai, mais fácil de achar no do Deck. Abre no perfil do Deck. Mas antes disso, na moral, se inscreve aqui no canal do YouTube. Sim, deixa o like, se tá curtindo aí o episódio de hoje. Manda aquele comentário. E ó, você já conhece a Rocket Labs, Lucas? Me conta dela. Ó. Me falaram aí. Tô curioso. eu vim com essa pergunta pra você, Gui. Tu é o cara pra me falar. Vamos ver o que o público vai falar, hein? Mas eu fiquei sabendo que a Rocket Labs tá de olho em alguém do nicho do humor aí, hein? Um influenciador tal. Eu tomo suplemento. Creatina. E vai ser lançado... De vez em quando eu preciso, né? O Chima Rocket. Chima Rocket? Eu vou experimentar esse chimarrão aí diretamente do Sul. Se for tão bom quanto o Rocket Fuel... A gente vai trocar ideia depois do episódio, hein? Ó, é do Inter, tá? É do Inter. Falando nisso, que time que você torce? Eu torço pro Internacional de Porto Alegre. Eu sei que tem uma treta grande lá, né? É uma treta grande. E foi comigo conhecer o estádio do Palmeiras, hein? Fui lá assistir. Um jogo horroroso. Um jogo horrível. O maior do Brasil, por respeito. Mas é o maior. Vi, fica de olho nesses dois, eles estão muito juntos, viu? Inclusive, você estava numa resenha esse final de semana aí, né? Não, eu fui num churrasco gaúcho, comi pão de alho. Que é isso? Ah, não. Véio? Esperei tanto. Mas aí, ele manda bem na não, faca, eu não fiz, lá? Eu só comi também. Nada, só comi. Eu fiz o chimarrão. Ah, chimarrão. Não, é verdade, o chimarrão... Falando nisso, você precisa se apresentar aqui e fazer um churrasco pra nós, né? Todo gaúcho que se presta. Posso fazer. Eu trago a faca. Tá. A tábua já até tem aí. Eu trago o meu Life Strong, tomo ali bonitinho. E eu faço chover. Então nós vamos... Então, eu fiz um intensivo antes de vir pra São Paulo, né? Eu falei, não, tem que... intensivo no meu churrasco aí, porque eu sei que em algum momento alguém vai me cobrar, né? É, mas o chimarrão mesmo, tem umas coisas que você já falou de gíria mesmo, da cultura gaúcha, que o chimarrão eu tinha tomado tereré. Né? É, eu falei isso pra ele hoje, eu falei, cara, o chimarrão nunca tomei, primeira vez tô tomando, hein, galera? Primeira vez, segunda vez tomei sábado com ele, mas nós tomamos a garrafa inteira. Matamos a garrafa. Eu só conheci o gelado. Ele falou assim, é a mesma dinâmica do café. Pera, então não vai tomar tudo, a garrafa, porque o café é assim, né? Você vai tomando, conversando. E foi, né? E foi. Não, mas é muito bom, gostei. É bom. Gostosinho, né? Eu gosto de gelado, né? Inclusive, produção, acabou meu Life Strong, hein? Ajuda nós. Acabou, né? Meu Life Strong. Esse aqui não dá pra ficar sem, né, velho? A gente tô viciado nesse trem aqui. Gostei do de maracujá. É muito bom. Você já experimentou? Não, eu tô guardando o meu pra... Vai ser meu pré-treino. Depois daqui vai ter que treinar, né? Vai ter treino. Tem que treinar. O meu já tá pago. Outro, tem problema. Aí os caras já tudo treinaram, só eu que vou ficar devendo hoje. Treinei, usei o meu Airwave pra treinar hoje. Performei bem, viu, meu coach? Performou? Foi. Você hoje... tá tranquilinho, sem estresse? Sem estresse, baixo cortisol. Aí, ó, vias aéreas liberadas. Galera, quem não conhece, ó, Airwave, a placa esportiva de performance. Quem acompanhou o Rogue Invitational Invitational, sei lá, Invitational. Rogue Invitational. Viu que grandes atletas lá, Dellin Pepper, a Danielle Brain, não estavam usando, dá pra ver, de vira e mexe, quando acabam as provas eles tiram e ficam mordendo aí o equipamento. Então você vê, não é brincadeira não, realmente tem estudos aí que embasam a performance e o pessoal tem usado aí, tem gostado muito. Tem relação com o do basquete, Rafa, esse aqui? Aquele que o Curry fica ele tem relação, todos os aparelhos, esses dispositivos de performance. É a mesma lógica, né? É a mesma lógica. Então, não só para performance, mas também para proteção mesmo. É que ele é um pouco mais avançado ainda do que se tinha de protetor bucal, né? Tanto do box, essas coisas. Sim. Ele é um pouco mais avançado de tecnologia porque ele, além dessas funções de proteção dentária e bucal, ele ainda ajuda na expansão das vias aéreas, né? Então, ele ajuda no reposicionamento da língua e com isso você consegue... economizar um pouco de esforço ali na respiração e tudo mais. Os detalhes, né? Detalhe, né, velho? Esporte, é o que a gente tava falando do Miss. Do Miss. No... Detalhe é... Leva um tudo já. Tinha um comandante meu que ele falava assim, no geral, todo mundo é bom. Mas nos detalhes... Então, isso eu levei pra minha vida, né? É e até na produção de conteúdo, tudo eu sou muito detalhista também. A Gi, ela é da produção, né? Ela é de fazer, e realmente isso tem uma outra história que a gente pode falar também sobre qualidade e quantidade, que geralmente a qualidade sai com a quantidade, né? É. Isso tem um experimento que um professor fez com alguns grupos na faculdade, que ele falou assim, ó, vocês vão fazer o máximo de foto que puderem. E aí pegou um outro grupo e falou assim, vocês vão fazer a foto mais bonita que vocês puderem. E aí, curiosamente, a foto mais bonita saiu do grupo que tinha tirado mais fotos. Por quê? Porque a gente vem naquela questão do aprendizado da tentativa e erro, né? É. Quanto mais você faz... Você aprimora, né? Você aprimora, você vai aprendendo e tal. E o grupo que ficou preocupado no perfeccionismo em fazer a melhor foto... Perdeu. Não conseguiu, né? Extrair. Criatividade é exercício também. O Instagram é próprio isso, né? A gente que faz bastante conteúdo pra Fênix, assim, né? Tentando instruir. Às vezes a gente vai lá, joga uma descontração, um entretenimento, a entrega é 10, 15 vezes maior. Início você vai aprendendo. Que é tudo uma organização, né? Dosar, às vezes, com certeza você tem esse plano também, né? Dosar os memes que você posta ali, ou às vezes a própria merchan, né? Que entra, agora faz parte da sua vida também, fazer essa divulgação com as marcas parceiras sua. E se não tiver organizado, não entrega nada, né? Gostei do que você falou. Criatividade é exercitar, dá pra você exercitar ela. Isso. Como que você instiga a sua criatividade? Eu acho que foi fazendo... Eu acho que, pelo menos no início, assim... Uma coisa que me dava bastante medo era pensar... Cara, como é que eu vou postar todo dia, velho? Um ano é 365 posts, cara. Post pra caramba. É post. Como é que daí eu pensar... Não, hoje eu tenho que postar. Se concentra no hoje. Pra não pensar... Nossa, mas eu vou ter que postar todo dia. E daí como é que vai ser lá em março de 2024? Sei lá, março de 2024 eu vejo. Hoje eu tenho que postar. Eu consigo hoje? Não, hoje eu consigo. Então, eu acho que me obrigar de todo dia fazer alguma coisa, todo dia criar alguma coisa, isso foi desenvolvendo a habilidade de criar, né? A criatividade. Hoje, eu já busco algumas outras coisas, né? Eu eu vejo muita série, eu pego muita referência de série, de filme. Eu ia te perguntar isso. Conteúdos que você consome de referência para os conteúdos? O que eu mais gosto de ver é série e documentários. Gosto muito de série e de documentário. E aí você assiste com essa intenção? Na hora que hoje, você tá vendo ali, você já vai com o olho clínico. Hoje, por exemplo, tem séries que eu já revi milhões de vezes de comédia, tipo Friends, tipo The Office, Modern Family, essas coisas assim, eu já assisti várias vezes. Hoje eu coloco e eu tento assistir, por exemplo, tô lendo um livro que fala sobre ferramentas da comédia. Aí eu vejo a série tentando identificar o que o cara falou no livro, se de fato tem essa correspondência. Os caras ali em Friends estão fazendo isso. Hoje eu já tento, às vezes, olhar com um olhar um pouquinho mais de estudo do que de lazer. Ainda mais essas séries que eu já sei decorar, sabe? Eu coloco ali e falo, não, vamos ver exatamente o que esses caras fizeram, que é um sucesso. Absoluto. Um monte de gatilho emocional por trás da comédia, né? Tem muito. É basicamente um homem e uma mulher com algum problema que tem que lidar e não consegue lidar, né? E fica nisso. que vai fazer? O CrossFit é maravilhoso, é um grande problema na sua vida ali. Todos os dias. 10 minutos que tem um problemão para resolver. Por si só já é engraçado, né? Esses dias eu cheguei e o pessoal tava, acho que era um aquecimento, tava andando assim com um dumbbell erguido assim. Eu olhei, bom, isso aí por si só já é engraçado. Então, eu acho que o dia a dia faz você criar bastante, né? O CrossFit ele gosta de ser zoado. Eu tava esse dia que você chegou. Eu tava com um dumbbell. O pessoal andando. Você já chegou me tirando uma onda já. Chega assim, tá caminhando na rua, daí passa, pô, tá caminhando, correndo com segurando uma bola aqui. Pô, é isso. Precisa fazer piada? Precisa. É engraçado. É engraçado, né? Agora o povo já fala assim, cadê o Lucas? A hora que o povo tá passando, fazendo alguma coisa engraçada, você fala, cadê o Lucas pra filmar isso aqui? Pra fazer uma... O povo já espera de você agora. Eu acho que essa... CrossFit só precisa ter uma câmera, né? Ela cria conteúdo por conta própria, né? Sozinho. Inclusive, a gente tem uma câmera que tem lance aqui, que sempre que sai uma palhaçada, alguém corre lá apertar o botão. Mas a galera que a gente tem aqui no Deck também, né, cara? É um negócio muito doido aqui, né, velho? Tem um cara do humor, aí tem um levantador de peso, um ginasta... Cara, doideira, um cirurgião velho. Que abre crânio, o outro que... É uma galera muito eclética, né? Então. Falando na galera do Deck, quem que veste a galera do Deck? Ó, tô sempre de Upper Just aqui, né, velho? Nosso uniforme do Deck é Upper Just. Nós... A pretinha básica. Estamos sempre lindos, né? A marca sensacional de vestimenta para o esporte. Tem QR Code na tela aí, tem cupom de desconto, hein? Chama! É isso aí, galera. Ô, Lu, deixa eu te perguntar. Quando que você teve seu primeiro contato, assim, de trabalho com relação... Quando o Instagram te virou essa chave pro trabalho, assim, falou, opa, acho que agora eu vou começar a trabalhar com esse trem aqui. Começou a chegar o primeiro contrato, a primeira demanda. Como é que foi isso aí? Eu acredito que foi com a Vi mesmo, sabe? Vendo, assim, que... Aí, totalmente outro nicho, né? Que é de moda, que é de modelos. Mas o quanto... Dá para monetizar um Reels, uma foto, um post. Comecei a ver, foi justamente nessa época assim que eu vi que o Instagram ele pode ser uma ferramenta de trabalho, uma plataforma onde eu trabalho. Aí eu me formei agora em engenharia de produção. Engenharia de produção basicamente é a engenharia de fábricas, de indústrias e de gestão. Eu tinha que escolher o que eu ia fazer para o TCC, eu já tinha começado a página. Então, falei com um professor meu se dava para fazer o meu TCC relacionado à página. Apresentei, ó, falei, eu tenho isso, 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 tá assim, assim, assado. Quando eu comecei, o TCC ela tava com 11 mil seguidores. 11,1. Eu lembro que eu escrevi um e-mail para ele e eu botei ele, hoje estamos com 11,1. E daí, ele falou, não, sim, tem inclusive, como fazer... Quando tu me entrevistou, eu acho que eu tava com uns 80 já. E quando eu cheguei no Deck, em maio, eu tava com 65. 65. Então, foi mais ou menos... E estamos chegando nos 100 mil, hein? Acho que talvez esse momento já esteja com 100. Talvez ele já esteja com 100 mil hoje, acho que já vai estar. Talvez. Aí vai ter o desafio Crossverso. Aí acompanha lá para ver o desafio Crossverso. Já vai estar, já vai estar. Já vai estar. Tô profetizando na sua vida. Quando fala desafio, eu já imagino que vai sobrar para nós. Um ótimo desafio. Bom desafio, bom desafio, bom desafio. A gente gosta. Algo bem coerente. Continue, continue. Aí, então, falei... Aí a ideia do TCC foi de criar um modelo de negócio dentro do Instagram. Aí o objeto de estudo, né? Porque daí tem que ser bem acadêmico. Aí o objeto de estudo era uma página no Instagram, a Crossverso. Aí para isso, então, eu tive que ir atrás de bastante... Ler bastante artigo... Enfim, tive que pesquisar bastante no primeiro semestre. E no segundo semestre, então, eu fiz bastante entrevista. E daí eu entrevistei a Gi, entrevistei o Paul Klein, o Leandro do Bom Dia CrossFit, o Deva, o Johnny, dono do meu box lá de Porto Alegre. E aí ali eu comecei a aprender bem mais, comecei a ver as visões de vocês em relação à plataforma. Como é que vocês encaram a plataforma? O que é o Instagram para alguém que já trabalha com o Instagram? E daí eu comecei a entender um pouco mais como algo como que gira esse possível de monetizar, algo possível de ganhar dinheiro. Pode ganhar com patrocínio, pode ganhar vendendo algo próprio, um produto, um serviço, uma divulgação. É onde todo mundo tá. Não adianta, é onde todo mundo tá. Ah, sim. Tem outras plataformas, tem outros... Cara, o Instagram já é um cartão de visita, né? Quando você vai conhecer alguém, falar, contratar, seja lá o que for, trazer... Primeira coisa que você perguntar qual que é o Instagram. Exato. Porque lá você vai ter uma ideia do que a pessoa, né, apresenta, o que, que ela faz. É o currículo dela hoje em dia, né? Você não vai botar no Google o nome da pessoa. E o Crossverso só tá no Instagram? Tá no YouTube, no TikTok, o que mais que tá? Vocês hoje... Só no Instagram. Hoje a produção do Instagram. A ideia agora é conseguir expandir para a criação de conteúdo para outras plataformas, agora que eu me liberei da faculdade. Mas vamos ver, não tem nada engatilhado ainda. Eu gosto bastante do YouTube. Sempre quis criar para o YouTube, antes até mais do que para o Instagram em si. O YouTube é um conteúdo mais denso, né? É. Mais denso. Precisa ser mais elaborado. Não sei, hoje você cria sozinho o conteúdo? Tem alguém que te ajuda? Hoje eu crio sozinho o conteúdo. É, e vale lembrar também para a galera que está assistindo que todas essas plataformas, elas te dão o poder de monetização, né? De fazer a renda dentro da o YouTube, o Kawaii. O Brunão tá no YouTube com mais força, né? Tô no YouTube há um tempo, mas acho que entra muito nisso, né? Eu preciso, às vezes, fazer uma aula um pouco mais complexa e tal. Como eu tô com bastante alunos de consultoria, eu acabo fazendo lá, que aí, tipo... Igual, fiz um vídeo simples, Rafa. Como passar o strap na barra. Como passar o puxador. E aí tá lá, né? Quando a pessoa tem essa dificuldade, essa dúvida, já linka lá e já tá... Então, acho que... Pra você seria uma situação mais difícil, né? Trabalhar com o YouTube hoje com material, sei lá, de... Vamos por aí, 14 a 20... Cara, se bem que hoje no Shorts... Sim. Caberia muito seus vídeos, porque... Short, eu lembro que um dia eu tava no quartel, chegou um policial lá... Falou, cara, vi um vídeo seu no YouTube e tal, não sei o que... Você fazendo um desafio trocando a camisa... Eu falei, cara, mas não postei esse vídeo no YouTube... Aí fui ver, você tinha postado, já tinha batido uns 10 milhões de visualizações desse shorts daí. Foi longe. Você ganhou uns 10 mil seguidores no YouTube. Foi uns 13. E a gente mil, foi um videozinho que a gente tinha postado no Instagram. Tinha ido bem no Instagram também, né? Tinha colocado em collab. Vale, é legal lembrar que assim, ó, o YouTube ele tem a plataforma que divide os shorts e os vídeos normais, né? E eu acho que o YouTube aí hoje é o carro-chefe das plataformas de... mais organizadas, mais profissionais. Ele é uma plataforma de pesquisa, né? Sim. Só de ele ser uma plataforma de pesquisa, isso ele já fica muito à frente, né? É, e o Shorts era material que quando eu comecei o YouTube, ele tava em ascensão, assim. Eu falei, pô, é tudo material pronto que a gente já cria no Instagram, né? Vamos passar o conteúdo. Só espelhar. Aí esse aí foi muito bem, me deu um boom. Só que os outros vídeos mais densos, mais longos, eles não acompanham o engajamento dos Shorts. Então, se eu postar um shorts lá hoje, ele vai entregar na mesma proporção de que entrega as outras, assim, né? Não são todos que estouram, que vai, mas tem um engajamento melhor. Aí os vídeos mais densos mesmo, eles são mais restritos aí no engajamento, né? Mas acho que até pelo tamanho, é muito mais fácil você viralizar um vídeo menor do que um vídeo grande, né? O difícil do YouTube, eu acho que seria reter a pessoa ali. Pra ela ficar ali assistindo, tem que ser um conteúdo bem interessante. Aí já no seu nicho aí, sei lá, um stand-up mesmo. Quantas vezes não coloquei um stand-up lá em casa e fiquei... Lavando louça, assistindo, e nisso vai somando... Tem essa intenção, Lucas, de fazer um stand-up? Ah, passa na cabeça, não tenho nenhum projeto em andamento. Projeto, mas passa na cabeça. Tu assistiria se eu fizesse um? Com certeza. Tu assistiria? Assistiria. A gente até contrataria, né, de amigo. Inclusive, eu quis trazer ele agora aqui de narrador pro Deck Games, que vai rolar pro Deck Games. Dia 11/11, os alunos aqui vão se pegar aqui na arena. E ele... Vai estar em São Paulo? Vou estar em Porto Alegre. Vai estar em Porto Alegre? Vai ter campeonato um lá. Então, e como é que começou essa história aí de narração também nos campeonatos? Comecei com mídia, fazendo os stories ali. O que eu mais aprendi desde que eu comecei, eu acho que foi edição. Edição de vídeo, coisa, e consegui fazer algo bem rapidinho, assim, pra botar uma música. Isso eu consigo fazer bem rapidinho, ali no dia mesmo. Então eu comecei com edição. Ia ali, ia no campeonato, e no dia ali eu consegui postar 50 stories, desses 50, 20, 30 com edição, corte, puxa, coisa e tal. Então comecei como mídia, aí fiz de narração já, são coisas bem diferentes ali, narração cansa muito, que é o dia inteiro, parece, né? Ali o da mídia, assim, pô, fui, gravei, agora eu tenho que sentar para editar. Fui lá no TCB, fiz o conteúdo, fiz algumas entrevistas, peguei conteúdo dos atletas, aí tive que me parar um momento, eu fiquei 1h30, 2 horas só sentado com fone de ouvido, só editando para conseguir postar no mesmo dia e já voltar a gravar outras coisas. E essa é uma skill que tem que estar na manga, né? É, tem que conseguir ser muito rápida. Tem que ser rápido. Para fazer assim, tem que ser bem rápido. E tem que entender o evento, sabe? O evento tem horas que o evento dá uma murchada, dá uma acalmada, porque é 2 dias geralmente, de manhã a de noite. E é insano o campeonato de CrossFit, né? Gritaria, não, todo mundo... doideira, cabeça. Cara, loucura. Mas você tá curtindo? Eu tô gostando, eu adoro. O ambiente de esporte pra mim é maravilhoso. Sempre gostei, sempre foi nisso que eu circulei. Só que antes era futebol, aí logo cedo eu descobri que não ia ser o camisa 9 do Inter. Aí já tentou basquete? Aí fui pro basquete, aí do basquete eu vi, não, vamos ver a engenharia aqui como é que vai, talvez seja mais seguro pra mim. E assim, ó, uma coisa que me despertou, não sei, né? Pô, você começou com um vídeo na sua casa, no interior do Rio Grande do Sul, aí você foi pra influenciador, hoje tá com grandes marcas, tá fazendo evento presencial. O que a gente espera em 2024? Ano Olímpico, cheio de eventos. Crossverso nas Olimpíadas. Vamos lá. É uma progressão, né? Todo o trabalho que eu vejo que vai progredindo, eu fico curioso para saber o que você tá planejando. E vamos ver. Não, vamos ver. Vou até tomar um chimarrãozinho. Com certeza, eu vou divulgar bastante o que for que eu vou fazer. Se for surpresa, não precisa falar, né? Se for pra não falar... Eu tô sentindo que ele não quer falar. Eu tenho essa... eu tenho essa dúvida aí de que lado ir mais, porque... tem a questão do tempo, né? Não tem como eu fazer tudo ao mesmo tempo. Se eu for, por exemplo, um lado de teatro de stand-up, eu tenho que me aprofundar em teatro. Não tenho essa habilidade. As 24 horas do dia são as mesmas, né? Exato. Eu vou ter que estudar sobre. Não dá pra só pegar e se jogar sem ter uma base, né? Tem muito conhecimento sobre como tu vai se comunicar em cima de um palco, com pessoas te olhando. Se eu for para um YouTube, aí vinha mais eu estudar sobre audiovisual, sobre uma edição mais profissional, sobre equipamentos mais profissionais. Mas você troca uma ideia com o nosso produtor aqui. Eu já tô. Eu vi ele mexendo nas coisas e pensei, já tem um aqui, né? Eu vou ter minha aula. Aí, vou ver o que cara, mas isso você tava falando aí, eu tava conversando com a Gi esses dias, né? Porque a gente também sempre tá no desconforto, querendo entender qual conteúdo que no momento tá pegando mais, sabe? E o que eu reparei ultimamente, assim, no Instagram, que vídeos com umas edições cabulosas, tem uns vídeos que estão indo muito bem, então quem tá sabendo manusear muito bem a edição, né, tá se dando bem, e conteúdo diferente, conteúdo que, tipo, que quebra a expectativa ali do comum. Você faz muito bem isso, que o seu humor, ele é um pouco diferente do CrossFit e dos demais, do que eu tinha visto por aí já, né, do tipo de zoeira, você tenta ser original, tem um negócio só seu. Então isso é muito bacana e eu tenho estudado isso com a Gi, a gente tá até com um projeto novo aí, de um tipo de conteúdo novo que não tem no CrossFit, que a gente vai tentando trazer aí. Então, eu acho que essa identificação, né? Vocês já começaram, eu tô percebendo uma mudança. Então, esses conteúdos aí, eu que acompanho. A ideia é essa, tipo, de você tá tentando mudar, você... Tô tentando mudar também. Não vem, nunca vem de graça, né? A zoeira, né, mano? Você tá com louco. Mas a ideia é essa, você tentar sempre tá à frente, né? Na mudança e não tá atrás copiando, né? Quando você vem na frente, cara, o próprio Rodrigo Góes aí, vocês devem estar acompanhando lá que ele veio com o negócio do aesthetic lá, de analisar o shape do outro. Então... é algo que fura a bolha. Só ele fez isso, entendeu? Aí ele você sai da caixa. Então quando você faz um negócio seu, original... Acho que esse é um negócio que você tem que estar sempre levando em consideração que você já faz muito bem. Você falou em furar bolha, uma pergunta aqui. Ver qual que é o seu ponto de vista. O CrossFit, ele é um público nichado. Bem, né? Você está posicionado para o CrossFit. Perfeito. Já parou para pensar sobre o momento que você atingir todo esse mercado? Pode ser que você fique só nele? Como você vai fazer para furar a bolha? Como eu vou fazer para furar a bolha? Eu não sei. E também a gente... CrossFit ainda é muito recente no Brasil ainda, né? Tem que ser sincero, né? Não sei se eu soubesse. Mas... já parou pra pensar sobre isso? Já, pode ter bastante. Um momento em que você atinge esse público, esse nicho todo. Já, bastante. Eu tenho bastante interesse de criar conteúdos fora do CrossFit. Uhum. E... esse é o primeiro passo. Né? Pra tentar furar a bolha é você fazer um conteúdo geral, né? Geral, exato. Vamos lá. Mas hoje eu tenho... O Malheiro já carou os maiores hoje do nicho? É. São. No Brasil, sim. Acho que aí é dois ramos, né? Um atleta e outro influenciador, né? Mas são os beleza. São os maiores. Acho que são os maiores. Eles compartilham um público que é do CrossFit, né? Vamos dizer que eles dominam esse mercado. Então... Em número, sim. Meio milhão é o limite. Meio milhão é o limite. É o teto. Se a gente for parar pra pensar. Então, e vamos lá, percentualmente, vocês não estão tão longe assim. Não tá ali, tá próximo. É, falta o boom, eu acho. É uma preocupação que a gente pode ter uma ideia estratégica depois pra ter. Sim. Não, isso... Quando eu e a Gi começamos a fazer vídeo de casal, de brincadeira de casal e tal, isso é observando que algumas figuras no Instagram... Sim, fizeram. Que fizeram e que dá muito certo, né? Porque no Instagram tem um negócio que são os 5 Cs, né? Se eu não me engano. É casa, cachorro, carro, corpo... tinha mais alguma coisa lá. Comédia. Não sei, eu tô chutando. Pra mim, né? É o 5. Casal. Eu esqueci de falar. Casa, casal, cachorro, corpo, comida, não sei. Enfim, é o 6. Os 6 eles chamam a atenção. As coisas que param, né, galera? E aí, quando a gente começou a fazer o vídeo, a gente tinha o casal, a gente já cria conteúdo, vamos fazer, né? No meio do nosso conteúdo de esporte, de crossfit, de nutrição, que já tem um monte de coisa. E assim, foi viralizando, né? Esse vídeo de humor, de casal e tudo mais. Então é o que? Nessa tentativa, né? Mesmo que ali, aos poucos, a gente não pode esquecer do nosso nicho aqui principal, que é o esporte, que é onde a gente tem produto vendendo, né? E é o que remunera. Então, nada que você faz. O pessoal sempre pergunta: ô Gui, mas o Instagram remunera de alguma forma? Não. O Instagram não te dá R$1. Não te dá um abraço, né? Ele te dá e só te atrapalha, hein? Pode mandar um boleto ainda. O boleto ele manda. Agora você paga o tráfego que você põe de... Nossa, cartão de crédito, ele retorna, porque é tudo isso que a gente conversou, né, na nossa entrevista, tudo que gira em torno do Instagram. Então, assim, você ter mais números, você ter um conteúdo furando a bolha, né? E se você tiver também um produto posicionado para isso, cara, aí é o estouro. Um cara que viralizou muito ultimamente, eu acompanhei até o Wendel Carvalho falando nele, e eu comecei a seguir para ver os conteúdos dele, é o Guto Galamba. Não sei se vocês... Acho que não. Sei. Ele é um personal trainer também, e ele era o cara, tipo, do politicamente correto, assim, ele falava tudo certinho no Instagram dele. Não é mais, então? Aí o que aconteceu? O que eu conheci no off, no fora do digital, ele era um cara, ele era aquele cara que ele tá lá mostrando hoje. Ele era um cara escrachadão, que dava porrada, que falava real, entendeu? Que dá na cara mesmo. Só que ele não fazia isso no digital. E ele também não crescia. Aí o Wendel lá, trocando ideia com ele, falou: cara, seja você, tipo... Não, se eu fizer isso, cara, vou ser cancelado, eu não vou vender nada. Pô, eu trabalho, eu sou personal trainer, né? Eu preciso ter aluno. Aí, sei lá que hora que ele ligou... E foi. E aí, cara, explodiu, velho. É. Hoje ele tá aí mais de 1,5 milhão, acho que, de seguidores, os conteúdos deles. E é só patada, velho. Cara, ele é bem engraçado também, né? Você compartilha os vídeos dele às vezes, né? É aqueles mais longos que você me mandou, acho que não tem. Os vídeos dele dão um minutinho, assim, mas ele geralmente respondendo uma caixinha de uma forma... No meio. Ele tem uma pegada bem empreendedora também, né? Tem um outro lance. Mas, pouco coach, assim, né? É, exato. Vocês acompanhavam bem nas antigas, mesmo o Scarpelli. Scarpelli, cara, ele ganhou o mundo, assim, na internet, no YouTube, no Instagram e tudo. Sendo ele, assim, com uma linguagem um pouco mais agressiva que realmente engajava tudo, assim. Né? E isso que você observa, a originalidade, né? A gente tá conversando sobre esses caras, todos eles têm um diferencial. O quê? O jeito dele é único. Só ele faz, só o Scarpelli fazia as coisas daquele jeito. O Bruno é meio assim também. O Bruno mas nos stories, né? Nos materiais mas pessoalmente você é esse cara. Se você jogar o que você fala aqui nos stories, eu acho que a gente podia arriscar, viu? Eu preciso de um seguro aí. Se o Deck entrar com os 3 advogados aí, mas se der bom também, a gente tá no bolo. Vamos investir, Não, mas eu sempre prezei muito isso nas minhas redes, sim. Eu nunca quis passar uma impressão negativa, talvez de um corpo perfeito e, ao mesmo tempo, estar, sei lá, deixando de postar o que a gente faz, que a gente tava, por exemplo, num churrasco, comendo o que a gente queria, bebendo. A vida perfeita, né? Exatamente. Isso é uma coisa que eu nunca... É que também é inatingível, né, cara? Se você for falar, deixar só a rotina do herói ali... Sim, então. Meu, pô, aí... não dá, esse cara aqui é o perfeito da história, né? Então... Não tem como. Eu lembro, na época que o Scarpelli falava muito sobre esteroides, essas coisas, numa época que ninguém falava, entendeu? E, tipo assim, não é que ninguém falava, também tinha pouca base, não tinha tanta liberdade no Instagram, no YouTube, assim, era mais restrito. E ele falava, tipo, fazendo as piadas, né? Os memes, as jogando coisas, a real. Jogando e a galera real. Gosta da realidade. O Léo Stronda também, eu lembro que ele era escrachadão. Agora ele se batizou, né? Não sei se você acompanhou. Acompanhei. Ele se batizou e tal, e aí ele até jogou isso na rede social, porque ele falou, pô, sim, sempre joguei um monte de besteira e tal, eu não vou jogar um negócio que, tipo, mudou minha vida, que tá me colocando num caminho diferente. Teve umas complicações, ele foi, acho que teve um problema com panela de pressão, né? Foi tudo queimou ele. Queimou inteiro. Você precisa passar por algumas provações, né? Sim. Pra acreditar mais fé. O Toguro também começou com... Tipo, pra mim, ele é um dos maiores influenciadores, assim, do fitness. Ele foi um dos primeiros, assim, que começou. E quando ele fazia, era tudo muito amador mesmo, sabe? Era uma câmera, tipo assim, ele falava, e o cara foi persistente, assim. Vale essa lembrança também pra galera que tá assistindo. Às vezes vê um perfil lá com 100, 150 mil seguidores e acha que é uma coisa que não foi pensada. Tipo, não foi estudada, não foi planejada. Né? Agora a gente acabou de ver o Lucas falando aqui que tá investindo em cursos para melhorar o conteúdo dele. A gente vive também buscando estratégias. É muita preparação, né? É muita preparação. E é muito trabalho, fala aí. E é muito trabalho. É uma dedicação 100% ali. É, e é todo dia, né? Todo dia. Segunda e domingo é a mesma coisa. Não tem essa diferença. Não importa onde tu tá. Você tá com o celular na mão, você tá trabalhando. Você tá trabalhando. Você tá criando conteúdo. Você viu um negócio, putz, ó. Vou criar aqui, já vou falar sobre isso, então... Ah, e tu vê os principais hoje nomes no Brasil, fora até do nosso nicho, são pessoas que criam conteúdo desde 2010, desde 2000 e tanto, sabe? Consistência, né? É, não é do nada. É, essa história do cara explodir do nada assim é difícil, né? É. Muitas vezes, pô, o próprio Guto Galamba mesmo, os caras vêm criando já há um tempo, aí de repente o cara acerta a mão. Acha alguma, assim... Mas você vê que o cara vinha criando, né? Então... É. Sim, eu vejo muitos vídeos de professores que eu estudo com eles hoje, né? Diariamente. Que eu assistindo o vídeo deles há 4, 5 anos atrás, né? Tipo, falando já de uma coisa específica, tipo, que na época provavelmente ninguém falava, né? E aí isso vai alavancando o cara, assim. Eu acho que tudo é constância, leva um certo tempo. A gente no TCB mesmo, a gente ficou junto, né? E, porra, até 1h30 da manhã ele tava editando coisa, trabalhando lá. E aí foi uma oportunidade de ver também que isso dá bastante trabalho. Tem suas regras também, né? Porque ele tava com uma marca, então ele tinha que seguir todos os padrões, né? Também. Colocar as coisas certinhas lá no vídeo. Então é um trabalho que quem cria tem que ser exaltado, porque realmente é muito difícil conciliar tudo, né? E deixa um recado aí pra galera que quer seguir, que se inspira em você aí no seu trabalho, quer seguir a... Não se inspira em mim no CrossFit, né? Eu faço aqui de recreativo. Siga lá a Crossverso. Tem muito ainda por vir, eu tô... Pô, não tem 2 anos que eu crio conteúdo, tem muito ainda que eu... Agora que eu me formei, que eu vou começar de verdade a estudar sobre a tentar, talvez, furar a bolha. Hoje estou bem contente com a página. A página é de CrossFit, ela vai continuar sendo de CrossFit. Eu vou tentar com projetos pessoais, outros tentar ir para outros lados, mas como eu falei, os principais influenciadores têm anos e anos disso nas costas. Não estou com pressa, eu estou muito feliz com o que eu estou fazendo hoje. Espero que quem está seguindo, seguindo e acompanhando a página também esteja se divertindo, que é o principal objetivo ali. Ó, até me cansei, pera um pouquinho. Tome o chimarrão, o gaúcho não vive, né, sem o chimarrão. Eu aprendi que é assim, ó, bora tomar um chimas, né? Mas enfim, o objetivo ali da página é diversão. Eu me divirto muito fazendo o pessoal que interage comigo, o pessoal muito bem, eu recebo praticamente nada de hate. Geralmente quando tem hate é algo relacionado a CrossFit, a pessoa tá dando um hate no CrossFit, não na página em si. Fazer humor é muito divertido por isso. É um momento... Eu faço parte de um momento feliz da vida da pessoa. Então eu tenho uma conexão muito legal com as pessoas. Espero ver o máximo de pessoas ao vivo em competições para poder tirar uma foto, para poder conversar, para poder interagir, para poder conhecer mais quem são as pessoas que estão interagindo, que estão curtindo, que estão comentando, que estão compartilhando. E é isso, siga a Crossverso. Cara, eu acho muito legal isso aí que você falou, porque o humor, ele tá muito relacionado com isso mesmo, né? É uma dádiva ter esse dom aí, porque você salva vidas, você melhora o dia das pessoas aí através do sorriso, né? Isso tem até filmes, né? Do palhaço que vai lá na enfermaria pra ajudar e tudo mais. Porque realmente o sorrir, né? Ele muda totalmente a vibração, o dia ali da pessoa, e isso impacta na saúde e tudo mais, a gente sabe disso. Isso vai muito de encontro que a gente defende aqui, né? A gente fala muito de propósito, né? Propósito, então, você dentro de um propósito de divertir as pessoas, pô, você tá levando bem pra elas e te admiro por isso. É, com certeza, é um merecimento, né? Quando você falou, pô, não sabia isso, aquilo e tal, e hoje você tá sentado aqui, né? Compartilhando um pouco da sua experiência, quando a gente brincou aí, vieram pessoas aqui que já tem anos e anos e anos de história aí no CrossFit ou em outras áreas também da vida, né? E se você está sentado hoje aqui, se a gente tem interesse pela sua história, é pelo seu merecimento mesmo de estar construindo isso, de estar, né, com esse propósito e ajudando mais vidas. Então, parabéns, continue, não desista. Não, muito que isso, muito obrigado. Estou incrivelmente lisonjeado de estar aqui e estar falando a página que eu criei. Né? Tô muito feliz mesmo. Não tem palavras. Muito obrigado pelo convite, pessoal. Merecimento, o nome disso. Meritocracia. Brunão, pede o pessoal curtir e se inscrever aí pra mim, por favor. Galera, já se inscreve aqui no canal. Isso é de extrema importância pra gente que faz isso aqui, né? Toda semana e leva pra vocês aí um material diferenciado. Deixa o comentário também quem você quer ver aqui do CrossFit, que a gente tenta buscar, ué, né? Manda mensagem, manda no direct, sim, manda pra gente, fala, ó, traz tal pessoa. E lança o like. Like. A galera lançou aí que queria ver aqui Anderon, Nath Graciano. A gente vai chamar essa turma aí. É só casar as datas que... Vamos chamar todo mundo. E é de extrema importância também, galera, a inscrição para você ficar notificado. Vai descer nas notificações lá. Ah, vai ao ar toda quarta, vai chegar lá para você, vai chegar bonitinho. E ajuda a gente também. Muito que bem, gente. Mais um episódio de DeckCast aí se encerrando. Obrigado pela sua audiência e até o próximo. Valeu. Show. Valeu, meu lindo. Maravilhoso. Parabéns. Quem sabe faz ao vivo. Valeu, Brunão.